Dropping a med kit. Throwing a Molotov. Here goes the firebomb. I'm throwing firebomb. Yeah, but they kind of got me back close. O Mitch chegou e o... Saiu. Pegando o Mitch. Vai vir, vai sair. Vai. Got him! Ai, velho. Não. Come on, get up! Somebody give me a medkit! One down! Got that one. Oh, doce. All right, one more down. Dropping a medkit. I got that one. Arma não tem recoil. Qual? AK-12. AK, tem que fazer um pouco de tipo, sei lá. Got that one! Caô. É. Vai ela. Um recoil puro, cara. Took him out! E ela tira até que rapidinho. Mais rápido que a KM. A KM tem 5600 de... Sim, é nível escaragal o negócio. Ah, precisa de um medkit. Posto. Pegando junto com o Style. É embaixo, é embaixo. Da direita, de boa. Ah, lá, não, de boa. Boa, pera. Eu tô com o pacote? Segue eu, pera. Eu sei. Acho. Aproveita que as ondas vão ficar aqui. As ondas. Hey, got him! Dropping a med kit! Cara, é doom, hit. Posso pedir lá, cadê o teu pai? Tá grosseiro. Ai, velho. O zipline foi. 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 Dudu zipline. Got him! Got him! Nossa, nossa, eu tinha gente. Got that one! Segurei,
Tem um sniper dentro. Na direita, tem um sniper na direita. Caraca, o zipline, cadê, velho? Took him out! The line sumiu? Alright, one more down! Corri pra scout. Ai. Não foi sniper, cara. Pô. O round atacou com o hot. Ah, quando eu morri pra frag, cara, eu nem tava no range da granada. Você fala que essa frag tá mais OP que granadeira do. One down! We got one for somebody! One more down! I've seen worse. Here's some meds! Yo, there's one in the subway. Agora existe.